corpo humano é formado por vários sistemas que trabalham juntos para que o nosso organismo funcione corretamente. Mas apesar de trabalharem juntos, cada um tem uma função diferente. Vamos conhecer algum desses sistemas do corpo humano? Sistema cardiovascular. É formado pelo tecido sanguíneo, vasos sanguíneos e o coração. A função desse sistema é levar nutrientes e oxigênio às células de todo o corpo humano, através do sangue. Sistema respiratório. É formado pelo conjunto de órgãos responsável pela respiração, como fossas nasais, laringe, pulmões, entre outros. Sua função é garantir a captação de oxigênio e eliminação de gás carbônico. Sistema digestório ou digestivo. É formado pela boca, faringe, esôfago, estômago, intestinos e glândulas anexas. É o responsável por quebrar os alimentos em pedacinhos menores e retirar as partes que serão absorvidas pelo organismo. Sistema nervoso. É formado pelo sistema nervoso central e sistema nervoso periférico. O sistema nervoso é responsável pela captação, interpretação e respostas às mensagens recebidas. Sistema esquelético. É formado por ossos e cartilagens. A principal função desse sistema é garantir a movimentação e sustentação do nosso organismo, além de proteger os órgãos de impactos. Sistema muscular. É composto pelos músculos. Sua função é garantir a movimentação do nosso corpo e a contração de órgãos.